Sejam todos muito bem-vindos ao Moçambicano no YouTube comigo, Mauro. É um prazer ter-vos desse lado. Vídeo novo todos os dias neste canal 100% nacional. Para não perder coisas como essa, eu considero subscrever o canal, ativar o sino das notificações. Temos vídeo novo todos os dias. Vamos aqui fazer mais uma revisão básica ao Toyota Vitz. Já temos tudo aqui, muito ignorada, mas também muito importante: troca do filtro de cabine. Vê o estado desse filtro de cabine como está. Ei, yeah, o gênio. Vê como é que fica um filtro de cabine novo, genuíno Toyota. Só preciso tirar o porta-luvas daqui, tirar o suporte aqui desse lado, só que vocês não conseguem ver do lado que isto está. Já tinha até aliviado. Já está. Já está aqui. Abrir isto. Este filtro, vocês têm que deixar o Toyota à vossa esquerda, né? Tem uma etiqueta. Tem aqui esta curva, justamente para vos ajudar a conduzir o filtro. Então, primeiro metem assim, vão até o fundo assim. Só depois é que manobram o filtro. Essa curva é justamente para isso. Empura, o filtro já está montado. Então aí já é só fixar estas armações que estão aqui. São estas presilhas de segurança nos dois lados. E prontos. Elas têm que entrar aqui e já está. Já está montado, então estas presilhas ficam aqui, ok? E já está. Isto é o que nós respiramos quando não trocamos o filtro. Estão a ver? Isto. Nós respiramos isto. Obrigamos o compressor a se esforçar para deixar o ar passar, porque temos essa sujidade toda impedindo que o ar circule com facilidade. A sujidade disto faz mal à saúde e faz mal ao compressor também. Troquem sempre o filtro de cabine, gente. Isso custa muito barato. Pronto, os melhores inscritos do mundo. A revisão deste carro já aconteceu. Ok, óleo do motor, filtro de óleo do motor, filtro de ar do motor e filtro de cabine. Ah, que dia longo. Que dia longo. Bem novidades. Aí assim, então garantam ter megas, garantam ter tudo aí assim, porque vem novidades desse lado. Então, muito obrigado, irmãos. Vamos dar seguimento. Talvez ainda tenha que fazer mais algumas coisas neste carro amanhã, ver, quem sabe, ver os freios, principalmente os traseiros, como são tambores. Visualmente, não temos como verificar se ainda temos lonas lá atrás, palatas, né? Isso tudo nós só conseguimos saber abrindo, é diferente de casos que conseguimos ver pela janta. Então, quem sabe disso? Então, estamos juntos. Aquele abraço.